Muito boa noite para você ligado na transmissão do futebol paraense, mais uma transmissão, torneio Beré Aguiar aqui no NEL, né, o famoso NEL. Paysandu Smack, Smack Paysandu. É. Lá embaixo comigo, Lauane Charlier. Com quem foi o jogo de vocês na semana? Lauane Charlier, que já tá com o técnico Bicolor, né? Lá embaixo, né? Lauane, boa noite. Minha querida Lauane, com quem você tá aí embaixo para esse grande jogo, Smack Paysandu. Paysandu e Smack. Boa noite, Landu. Boa noite a todos que já estão acompanhando o canal Futebol Paraense. Segunda rodada do Bené Aguiar. Hoje, Paysandu Smack, Smack Paysandu, para jogar contra essas duas camisas de peso, né? E eu tô aqui com o técnico do Paysandu, Rodrigo. Rodrigo, vocês vêm de uma derrota, né, pro Corinthians, que acabou de jogar agora. A gente sabe que a Smack é um time difícil, né? Ganhou o Clube do Remo, outro clássico, hoje também é considerado um clássico, né? Ganhou o Clube do Remo. O que tu achas que tu podes fazer para bater aí a equipe da Smack, que tá muito bem na competição, né? Vem aí de uma vitória, tá super empolgado. Boa noite. A gente teve uma estreia, né? Foi um pouco apático, né? Perto daquilo que eu esperava. Mas nós tivemos aí 4 sessões de treinos pra gente tentar organizar, corrigir alguns erros da primeira rodada. A gente sabe da qualidade da Smack, né? Uma das equipes de referência do nosso futsal. E nós temos uma proposta de jogo hoje. Queremos que os nossos atletas façam isso. Mas hoje é jogar pra frente, né? Esquecer o primeiro jogo. Temos na segunda rodada ainda, né? A gente sabe que a Smack é uma equipe complicada. Acabou de vir de uma vitória de um clássico, já vem de outro clássico, vem motivada. Mas a nossa equipe também está bem concentrada para a gente fazer um excelente jogo hoje. Quem são as tuas peças-chave aí para esse jogo? Já podes falar para a gente? Já conseguimos trazer o Wendel de volta, que não conseguiu jogar por questão de documentação. Né? O outro jogador também que estava machucado, o Barril, nosso goleiro titular, não pôde participar da partida, já está hoje disponível. E automaticamente nós já temos essas duas peças que já vai ajudar bastante o grupo que fez uma boa partida. Mas infelizmente o resultado não veio. E hoje, se Deus quiser, nós vamos conseguir esses 3 pontos. Tá certo, obrigada, Rodrigo. Esse foi o Rodrigo, técnico do Paysandu, aí em busca da primeira vitória na competição, né? Como ele disse, veio de uma derrota. E hoje a Smack faz o segundo clássico consecutivo, né? Um clássico, 2 clássicos em uma semana. Mas a equipe da Smack é uma equipe competente, está preparada. O Elcio é um treinador que é acostumado a jogar esse tipo de clássico, então daqui a pouco a gente conversa com ele também, ele fala pra gente como é que vem essa Smack para enfrentar mais um time de camisa, mais um clássico, dessa vez contra o Paysandu. O Paysandu, né, que vem de derrota pro Corinthians, a Smack vem de uma vitória diante do Clube do Remo por 3-2. E Lauane, agora você tá com o treinador da Smack, fale com ele aí com a gente, por favor. Agora a gente fala com o Elcio, né? Acabamos de falar com o Rodrigo do lado de lá, agora a gente fala com o Elcio que veio de uma vitória importante contra o Clube do Remo, segundo clássico consecutivo, né? Na competição, Elcio, falando com o Rodrigo, eles vêm de uma derrota aí, vão para cima buscando a primeira vitória na competição e vocês querendo continuar aí no topo da tabela, né? Avançar com 100% de aproveitamento. A pretensão da Smack é evolução a cada jogo, início de temporada. E já vamos enfrentar a segunda equipe em um clássico, né? Uma equipe qualificada como Paysandu. Jogo dificílimo, mas a equipe está muito bem, está evoluindo em qualidade durante os treinamentos, durante os jogos. Espero uma equipe bem melhor nossa do que foi contra o Remo. E se vai ganhar eu não sei, mas vai fazer um grande jogo. Obrigada, Elcio. Bom jogo para ti. A gente vê, Lauane. A gente falou com o Elcio, né? O treinador do Paysandu. Desculpa, Landu. Não, eu só queria falar, Lauane, rapidinho, que a gente vê, por exemplo, de um lado, né, o Rodrigo, né, falando de uma partida apática, e vê de outro o treinador da Smack mesmo com a vitória, querendo melhorar, né, o time, Lauane. Tá certo, agora vai rolar a bola, a gente conversou com os dois treinadores, estão super preparados para esse clássico.
Estamos de volta aqui com áudio. Estamos de volta aqui com áudio, tá? Né, do jogo. A gente pede desculpa para vocês rapidamente aqui. A gente, né, teve um probleminha aqui, mas já voltamos. E o jogo começa a pegar dentro do Smack e o Paysandu, Paysandu Smack. Daqui a pouco eu passo aqui no chat, galera, rapidamente para falar com vocês. Tá? Teve falta agora para Smack. E o jogo, obviamente, está rolando. Já tivemos a primeira rodada. Tivemos, antes desse jogo, o Corinthians perdendo o seu jogo. Se não estiver errado, foi 5-3, alguma coisa assim. Mas o Corinthians acabou perdendo. O Corinthians que venceu do Paysandu na primeira rodada. Tá? Tem falta para a equipe da Smack cobrar. Aquela jogada ensaiada. Toca para trás, vai tocando a equipe da Smack. O Paysandu se defende, o chute pro gol, o Barril em dois tempos faz a pegada no gol, bicolor. Ah, e o primeiro jogo aqui, a Laone me informou que foi 5-3, o Corinthians acabou perdendo, tá? Corinthians que enfrentou o Grão-Pará e perdeu por 5-3, um jogo, um jogão. Vai tocando a bola a equipe da Smack. Daqui a pouco eu passo também a arbitragem do jogo, não deu tempo, mas daqui a pouco, obviamente, eu passo essa arbitragem. Enquanto isso, a Smack vai chegando a tentativa de passe pro capitão número 6. O Gabriel acabou não chegando. Laone, arbitragem do jogo, Paysandu Smack. O árbitro principal é o José Tanoeiro. Manuel Vinícius é o auxiliar. O cronometrista é o Jaime Campos. E o anotador é o Arlen Flávio Martins Bezerra. Tá aí a Laone sempre em cima do lance, né, com a gente aqui no futebol paraense. Vai curtindo, vai compartilhando. A gente que estava nos principais jogos. Tá? A gente estava no principal jogo, estava na Grão-Pará, está agora aqui. A gente vai estar nos jogos da Beneguia, tá, galera? Então, é isso. A equipe da Smack vai tocando essa bola. Lançamento para frente, pode sair pintar agora a chance. Olha o gol da Smack, o Barril defende, a bola volta em cima da zaga bicolor. É lateral aqui pela ala direita, né, que favorece a equipe da Smack. Agora tenta vir pela ala esquerda, o chute, a defesa do Barril, a grande defesa do goleirão Barril, o capitão Gabriel chutou. A gente já vê as Smack apertando na marcação, não deixando o Paysandu sair, o Paysandu sendo sufocado. Já cobraram aqui, cabecinha domina pela equipe. Bicolou, errou na saída, o chute em cima da zaga, sai para escanteio de novo. As Smack começando em cima, pressionando o jogo. O Brendo tentou a finalização, bateu em cima da zaga. Cobrança. Já cobraram aqui, cai pela ala direita, atrás pro meio aqui, a equipe da Smack. Errou, pode pintar, o Paysandu bateu pra fora. O chute, né, do Cleiton, camisa número 9, bicolor. Vai tocando a Smack sai agora. E o Paysandu que começa com jogadores de linha, só tem o do Paysandu, da galera? A Smack veio tudo misturado aqui, é do Paysandu com jogadores de linha. É, vamos ver se vai dar alguma coisa aqui. Quando parar, eu falo jogadores de linha do Paysandu pra você ficar habituado. E a Smack vai tocando a bola na quadra. Quer dizer, a bola pro meio, perde. O Cleiton recupera, pede a bola, o cabecinho recebe, gira e cai o camisa número 10, bicolor. Seguinte, o Paysandu começa com o número 1, Barril, o número 6 é o William, o 10 é o Cabecinha, o 9 é o Cleiton e o 14 é o Robson, são os 5 jogadores, né, ali do Paysandu, né, contando com o goleiro, obviamente, contando tudo, o Paysandu tem esses jogadores na linha lá. Cabecinha que sofreu a falta agora. Exatamente, e já saiu, né, saiu o Cabecinha e entrou. Inclusive já foi jogador da Smack também. Lançamento. Não deu certo aqui o lançamento. Entrou camisa 14. Só que eu acho que o treinador, ele me deu errado aqui. Acho que é o 15. Ele me deu errado aqui, mas deve ser o Wendel, né? Ele me deu com o número 15 aqui. Olha o chute pro gol, Barril! Grande defesa do Barril. Salvando o Paysandu.
Olha o cruzamento, a zaga tira. A bola volta. 88, João, grande João. Olha o Wendel, toca para trás. Cabecinha. Paysandu toca. Agora o Paysandu tenta chegar no ataque. Só deu de máquina dos primeiros minutos de jogo. Lembrando que a gente não tem o cronômetro, né? O cronômetro vai parando, mas é dois tempos de 20. Olha o passe pro Cleiton. Bateu para fora. Bateu para fora, Laone. Falando desses dois tempos, lembrando que o tempo ele é sempre parado, o cronômetro é sempre parado quando tem uma falta, quando para o jogo, o cronômetro para. E quando o jogo retorna, o cronômetro volta a marcar o tempo. O Jorge é o goleiro da equipe da SMAC. É o mesmo Jorge, né? Que estava na semana passada e foi muito bem, inclusive... Saiu machucado, jogou machucado até o final, não foi substituído, foi muito bem o jogador, o defensor ali da equipe da SMAC. O Cleiton também está sentindo. Deixa eu ver se o Paysandu vai mexer aqui. Estou dando uma olhada, estou até falar das rodadas, vamos falar do resultado das Pode falar, Laone, da primeira rodada, né, que foi na semana passada. A primeira fase, fase classificatória, a primeira rodada semana passada começou entre Charles e Independente. Charles ganhou de 4 a 3. A Tuna e o Grão-Pará ficaram no empate 4 a 4. O Corinthians ganhou o Paysandu de 4 a 3. E a SMAC fechando aí a primeira rodada, clássico SMAC Clube do Remo, 3 a 2 para a SMAC. O Corinthians que perdeu para Grão-Pará agora há pouco, antes desse jogo, por 5 a 3, como você mesmo falou o resultado. E o Grão-Pará e o Corinthians abriram a segunda rodada, né? E o Grão-Pará ganhou aí o Corinthians, 5 a 3. Né? 5 a 3. Saiu na frente o Corinthians. O Grão-Pará, na verdade, que ganhou o Corinthians. Exatamente. De 5 a 3. 5 a 3 pro Grão-Pará em cima do Corinthians. Foi aí um jogaço também, jogo de muitos gols. E o Grão-Pará abre a rodada vencendo o Corinthians. Enquanto isso, vai tentando a SMAC sair por aqui. Olha o lançamento da SMAC. Buscou, pode pintar o gol. Barril de novo. Barril que é um grande goleiro, tá? Conheço o Barril lá onde. Sabe de onde é o Barril? Do Guamá. Mora lá no Guamá. Grande goleiro. Assim como eu conheço alguns jogadores do Paysandu. Mas já eu falo porque a SMAC tenta o passe. O João errou o passe e acabou não acertando o passe. Era pro Iago. Landu, eu quero chamar a atenção para esse camisa 88 da SMAC, que é o Kaique. O Kaique é um grande jogador, né? Ele já... João Kaique. Ele tem... Conhecido como Kaique no mundo do futsal. E ele tem, assim, um currículo extenso, né? Jogou nas SMAC, já passou em outros clubes grandes também. E agora retorna para a SMAC. Está indo muito bem, né? As duas grandes chances da SMAC saíram do pé do Kaique. É, o Kaique... Que tá jogando bem, olha ele com a bola, Kaique tentou o passe, jogou mais atrás pro capitão e camisa número 6, Gabriel, vai tocando a bola, a equipe da SMAC vai trabalhando no campo de ataque, Paysandu vai se defendendo, olha o passe, tenta essa bola no meio, tira dali, e é cada bola que assusta nós aqui, hein? Assusta o câmera aqui que tá com nós, porque realmente vai ser um prejuízo grande, e só o futebol paraense transmitindo nesse momento. Vamos lá. Então, uma água aqui, dá tudo certo. A Laone, como sempre, me ajudando bastante aqui. Lá vem a equipe bicolor, Wendel. Toca a bola. Landu, chega por baixo aqui. Laone, me parece que é o Lucas, né? Vamos ver aqui. Quem é esse camisa número 14, que não está na minha relação. Do Paysandu. Vai tocando. O Paysandu, né, Landu, que faz assim, alguns anos que não consegue chegar em finais dessas competições, das principais competições promovidas pela Federação Paraense de Futsal, a FEFUSPA. Né, o Paysandu tem ficado aí sempre pelo caminho. Não tem conseguido montar boas equipes, mas esse ano, assim, pelas caras que eu estou vendo, que estão principalmente ali no banco, acho que o Paysandu está investindo principalmente em garotos, né? Que sobem aí da base para o profissional, mas são caras que
para mim não são muito familiares, mas alguns eu reconheço. Mas como eu falei, né? Paysandu há muito tempo não consegue grandes êxitos nas competições do nosso estado. E agora o Gabriel vai tocando. O Paysandu que tem algumas caras conhecidas, que até eu mesmo conheço. Eu conheço o Cabecinha, eu conheço o Barril. Tem outro jogador que eu conheço também, que agora me fugiu o nome dele, mas eu não sei o nome, mas eu conheço, eu falo com ele. É impressionante, eu conheço e não sei o nome, isso é maravilhoso. Mas enfim, olha o passe, ele, né, conheço. Só não sei o nome, mas eu conheço. E olha a equipe da Smack, o chute em cima da zaga, volta, em cima da defesa da equipe bicolor. Gabriel, aí trabalhando. Olha a Smack, o chute pro meio, afasta a zaga bicolor. O Paysandu, Laone, só se defendendo até o momento. O Paysandu até agora não conseguiu chegar. O Juan, camisa número 11, está em quadra, ele estava na reserva. Entrou no lugar do Cleiton, que sentiu. Vai tocando a bola a equipe da Smack, vai trabalhando. Olha a Smack trabalhando bem. Smack indo pro campo do ataque, não é à toa que venceu no Clube do Remo. Olha. Falando em Clube do Remo amanhã, né? Amanhã tem o Leão. Lá vem a Smack aqui, Laone. Lá vem o Paysandu e falta. Dá pra completar e cartão amarelo. Foi pra quem, Laone? Foi pro número 11 da Smack, tá? Número 12. Número 12? Tá, beleza. Acredito que sim, né? Pelo gesto do... Rafael. Então foi o Rafael. Do anotador. Do auxiliar ali. Segue, Laone. Continuando, né, a rodada, amanhã tem mais dois jogos. Clube do Remo e Chausi. Independente e Tuna fecham a segunda rodada amanhã aqui no ginásio do Neo também. É, mais uma edição da Copa Bené Aguiar, né? Do famoso Bené Aguiar, como a galera gosta de falar. Vocês sabem quem foi Bené Aguiar? Eu não faço ideia. Sincero, depois você dá essa aula, porque tem falta pro Bicolor. Depois, eu adoro, Laone com aulas de futsal, eu aprendo muito com ela. Pode pintar ali alguma jogada ensaiada, já tá autorizado, pode pintar, olha a chance, o chute! Defendeu o Jorge, afasta a zaga da Smack. Bola volta, é do Paysandu, o Papão tenta, Orelha, camisa número 8, Orelha vai, toca essa bola, vai tocando o passe, mas a frente não chega, deu o passe e acabou saindo ali o camiseta número 6. Vai mudando o Paysandu, agora o Cabecinha saiu, aí me complica, o Cleiton voltou, agora sim o camisa número 15, o Wendel entra. Tá uma maravilha aqui. O Lucas, que é o camisa número 14, vai tocando. Olha a jogada das Smack, deixou no chão, bateu pra fora. Que jogadaça, hein? O Vanderlei chamou pra dançar. Já bateu rápido aqui, o Cleiton tenta fazer a parede, tá marcado por dois. Olha a marcação. O Orelha toca mais atrás, vai tocando o bicolor estadual, o Wendel recebe. Outro que eu conheço, tá lá onde? O Wendel. Olha lá, bola na frente, o Wendel que nunca fez gol em mim na quadra, mas tudo bem. Vamos lá. Aí tocando a bola a equipe da Smack. A Smack dona do jogo até agora. O Paysandu só se defende. Técnico Rodrigo vai ter trabalho aí pra quebrar essa Smack. Mas o Paysandu tenta. E eu tô vendo que o Paysandu tem jogado no erro, mas não conseguiu. O Vanderlei brigou, chega o Orelha. Ele fala que bateu por último no Vanderlei. Ó, ih, rapá. O Orelha e o assistente ali, o auxiliar. Batendo pouco, o auxiliar também saiu da casinha com a Orelha, mas tá tudo certo, não teve cartão, só teve realmente, né, advertência verbal. E agora nenhum dos treinadores pediram. Me lembrou tempo. A briga. Olha o chute. Me lembrou a briga do Bin Laden e o Davi, né, cara a cara ali, os dois, né, cadê o respeito com o professor? Cadê o respeito, né? Inclusive, a briga do Bin Laden com o Davi não deu em nada, eles continuam no Big Brother, né? Aqui também a informação. Tava a equipe da Smack, o passe. Passe buscando ali a ala direita, não deu certo. Até. Lateral pro Paysandu, já bateu. Cai na ala. Direita do ataque, o passe. Era buscando. O Wallace acabou não chegando nele. O Wallace baixinho, tentou por alto, aí não dá. Bola da Smack, boa bola, levou pela ala direita, bateu, chega por baixo. O jogador bicolou e joga essa bola. Porque é o escanteio do futsal e ali sentiu, ali tá
caída ali, teve um enrosco com o jogador da SMAC, o camiseta número 11, o Lucas. Haja Lucas na SMAC, aí complica nós. É Lucas, é Gabriel, complica nós. Vai pra cobrança a equipe da SMAC, a SMAC em cima no jogo. Vai tocando, chute, a bola vai pra fora sem nenhum grande perigo. Daqui a pouco eu passo no chat, vai deixando sua mensagem, vai curtindo, vai compartilhando o futebol paraense. Né? Vai deixando também sua declaração de amor aí, você sabe que aqui também nós temos esse tipo de coisa, pode deixar sua declaração de amor. Nas câmeras hoje não é o nosso Ed Love hoje está na mesa, quem está nas câmeras é ele, Rodrigo Cabral, nosso grande amigo ali que está nas câmeras hoje fazendo essas filmagens maravilhosas. Ed Love hoje está repousando aqui no computador, vendo as imagens aqui, monitorando tudo. Olha o barril, toca essa bola na frente. Era buscando o jogador bicolando, deu certo. Pode pintar o gol da SMAC. Gol! Felipe! É da SMAC! No erro, bicolou. Errou no ataque, a SMAC veio, contra-ataque do tal. Jogada pela ala direita, cruzamento pro meio. Felipe só fez empurrar pro fundo do barbante. Gol da SMAC. SMAC 1, Papão 0, Lawane. SMAC melhor em campo, né? Tinha tudo para abrir aí o placar e conseguiu fazer o primeiro gol, o que vai, que mostra aí o que, como é que vem essa SMAC, né, para esse segundo clássico. A SMAC que vai muito bem na partida, fica mais no ataque e consegue abrir o placar e deve... E olha o Paiceiro chegando, falta, segue, Laone. E deve ser assim, né, o jogo todo, a SMAC sempre ali em cima e quando conseguir uma brecha consegue fazer o gol para ampliar o placar. Agora, um jogo muito faltoso, né, Landu? Continua mais uma semana a gente vendo assim, um jogo que fica muito faltoso. Em clássicos a gente percebe o quanto os jogadores são mais... incisivos em cima dos seus companheiros, né? Se tratando de clássico, fica pior ainda. O jogo de futsal é um jogo de mais contato, né? Os jogadores têm mais aquele contato, se empurram mais por a quadra ser menor, né? Então o jogo fica um pouco mais, às vezes, mais caloroso, digamos assim. E já bateu, tá rolando, cabecinha voltou pra quadra. Não deu em nada, ele saiu. Bola para a SMAC. A Lawane que está maravilhosa aqui do meu lado, linda como sempre. Sabe onde ela foi? Na Top Rainha, lá no Shopping Castanheira, tá? Lá você compra as suas roupas, né, com conforto e tranquilidade e sai bonita. Assim como a Lawane que disse para mim no domingo que estourou o cartão na segunda na Top Rainha. Lá você tem desconto se falar que viu no futebol paraense. Então aproveite, a Lawane teve desconto. Tá maravilhosa do meu lado, do lado dessa transmissão aqui, vestida com a Top Rainha. Obrigada, tá? De nada, minha querida. Trabalhe com gente que exalte a sua beleza. Lógico. E lá vem a equipe da SMAC. Olha aí a SMAC, a marcação do Wallace. O Wallace marca bem ali. O Wallace briga por ela, não ganha. O Paiceiro tenta. O Paiceiro briga, o Orelha tentou. A bola caiu ali pela ala esquerda do ataque da SMAC. Agora a gente percebe que a SMAC trocou totalmente os seus jogadores de linha, né, Landu? Trocou todo mundo. A gente percebe o 10, Vandinho, foi muito bem na partida passada e é sempre um jogador muito importante para as equipes que ele defende as cores. E olha o Cabecinha, vai para cima, chama para individualidade, o Cabecinha traz para o pé direito, ameaça na primeira, acabou tocando, bola para a equipe do Paysandu, o Paysandu vai tocando, o Paysandu tenta ficar no ataque, olha o Wallace, faz a jogada, olha o toque. Olha o Paysandu, traz pro meio, pode bater, ameaçou, tocou. Olha aí, o Wallace marcado por um, por dois. É lateral que favorece o Bicolor ali, tá tudo valendo. O jogador SMAC tentou ganhar no grito, não ganhou. Tempo, Lawane, quem pediu esse tempo? Foi o técnico Rodrigo. Rodrigo pediu o tempo. Lawane, o que você tá achando desse SMAC e o Paysandu até o momento? SMAC superior, né? Conseguiu fazer um gol, mas já vinha... muito bem, desde o primeiro minuto de partida, a gente pode destacar na equipe do Paysandu o Cabecinha, né, camisa 10. É um jogador experiente, um jogador rápido e que consegue driblar, consegue ir mais ao ataque e consegue também fazer grandes gols.
A equipe da SMAC está cheia de estrelas, né? Tem muitos jogadores bons e o Elcio pode brincar aí com essa com os jogadores que ele tem em mãos, porque ele consegue trocar. Sempre que ele faz uma troca, ele nunca perde a qualidade do time que ele tem, porque são grandes jogadores que tem na equipe da SMAC. Valeu, mais de 190 pessoas com a gente. Muito obrigado pelo carinho da audiência de vocês. O Rildo, valeu! Olha o Rildo, que é, mandou dizer que ele é lá, né, do bairro de Fátima. E mandou um abraço pro Carroceiro. Valeu, Carroceiro, grande abraço. Tamo junto. Tem também aqui o Enoque com a gente. O Renato com a gente. A Renata também tá com a gente. Valeu. Luan Felipe também com a gente. É nóis. Valeu, Luan Felipe. Valeu pela audiência. O Isaac também com a gente aqui. A gente já vai voltar, né, depois desse tempo técnico que também nós temos, minha cara Lawane, né? Mega Brasil. Curso de futebol era Mega Brasil. A Mega Brasil que tem o curso de futebol. Dia 6 vai ter o primeiro módulo e você pode se informar lá no Instagram da Mega Brasil. Arroba Mega Brasil, tá, galera? Você que tem o sonho de fazer algum curso de show, alguma coisa ligada à área do futebol, vai lá no Instagram da Mega Brasil, arroba Mega Brasil, para mais informações do primeiro módulo. Lá vem a equipe bicolor no ataque pela ala esquerda. Saiu o Jorge de novo. Grande Jorge, paredão Jorge da equipe da SMAC. Vamos ver se o Rodrigo conseguiu ajustar o time dele para esse recomeço aí, né? E muita briga aqui embaixo, obviamente, todo mundo querendo o melhor para sua equipe. Tá valendo tudo, a SMAC agora tenta. SMAC tenta agora o ataque, lá vem a equipe da SMAC, vai tocando, vai trabalhando essa bola. Olha o Vandinho, como sempre, traz pro pé esquerdo, boa bola, chega. Olha a SMAC, o Paysandu tenta diminuir o espaço, olha a briga, chega! O Paysandu tá mordendo mais ali, bola pro bicolor, Wendel. Cabecinha recebe, vai tocando a bola. O Paysandu tentou o passe, o Wendel acabou não dando certo. Bola de graça pro bicolor de novo no sistema defensivo. Barril vai. Toca no Wendel, vai tocando a bola, a equipe bicolor. Traz pro meio, tenta trazer agora pra ala, traz pra ala aqui. Pra ala, esquerda do ataque bicolor. Olha o Cabecinha, olha o Wendel, vai pra cima o Wendel. Chamou pra dançar o Wendel, bateu nele por último, é lateral que favorece a SMAC. Vai o Felipe na cobra. Uma coisa que me chama a atenção nessa equipe do Paysandu é a estatura, né, dos jogadores. Eles são bem baixinhos, né? Todos os jogadores do Paysandu, bem baixinhos. Mais alto é o Clayton, que tá perto aí dos jogadores da SMAC. E olha a SMAC chegando, pode pintar, cruzamento pro meio! Bateu em cima da zaga, voltou e é falta. Falta de ataque, mas a SMAC chegando e repetindo muito o que seria o primeiro gol. Falta em cima do Wallace, que já bateu. Mas tá parado. O jogo aqui na quarta. Quinta falta. Quinta Ele está sinalizando que foi a quinta falta. Ou seja, agora direta, né, Laone? Isso. Vamos lá, próxima falta para o Paysandu é direta e é uma grande chance de gol. Cabecinha. Agora a SMAC vai ter que segurar o jogo sem falta até o final aí, o que vai ser difícil, hein? Se tratando de futsal é sempre muito difícil. Paysandu vai tocando, boa bola. O Douglas está na quadra, o Douglas deu o passe para o Wallace devolve no Wendel, que toca no Douglas de novo, o chute e a defesa do Jorge tranquila. Volta para a SMAC, a SMAC vai, sai jogando a equipe da SMAC, a SMAC que vai somando a segunda vitória no Bené Aguiar nesse momento. Venceu do Remo, está vencendo parcialmente no Paysandu, mas tem jogo ainda. E olha a SMAC, acabou se enrolando com a bola, o jogador da SMAC voltou no Wallace. Toca no Cabecinha. Paysandu tendo trabalho nesse momento, mas trabalhando a bola. Douglas. Wendel. Olha o Wallace. Traz pro meio, vai pra lá, vai pra cá. Devolve essa bola no Cabecinha. Cabecinha vai tocando. O Paysandu vai trabalhando. A SMAC vai tentando se fechar. Olha o Cabecinha no meio da quadra. Joga essa bola na ala esquerda. O Wallace acabou errando o passe. Briga por ela, o Douglas recupera a SMAC, mas o Paysandu aperta, tenta diminuir o espaço. O Vandinho protege. Vandinho protege no campo de defesa, tá apertado, tá arriscado, ele conseguiu sair. O Wallace brigou e ele deu a falta, né, Laone?
Vamos lá. E tem, agora a Smack aproveita para mexer em atacado, né? Volta o Breno. E agora, tempo no jogo aqui na quadra do Nel. Foi o, dessa vez foi o Elson que pediu o tempo, Elson, né? Que é, da, o que é um tempo para cada, né, Lando? É um tempo para cada. O que me chama a atenção, Lando, na equipe da Smack, né, é a marcação, as linhas de marcações que são perfeitas, né? As duas linhas de marcação que a Smack imprime são perfeitas, que o Paysandu não consegue ultrapassar, não consegue furar o bloqueio que a Smack faz muito bem e que está indo aí, quando chega ao ataque, consegue furar o bloqueio do Paysandu, que não está bem alinhado. E a Smack, sim, está bem alinhada com as suas linhas bem fechadas e consegue neutralizar as jogadas da equipe do Paysandu. Tá aí Laone, como sempre, em cima do lance. Um bom público aqui no Nel. Me arrisca a dizer que tem até mais gente do que tinha no jogo do Remo aqui na estreia com a equipe, né, da Smack. Tá? Tá um bom público aqui. A galera que tava até no jogo passado, teve gente até que ficou aqui. Landu, só uma curiosidade, eu acho que tu deves conhecer. A Smack tem no seu banco de reservas o Rafael Biro, que é preparador de goleiros do Sub-20 do Clube do Remo Profissional de Campo. Muito bom, Rafael Biro, né, que trabalha no Sub-20 azulino. Agora tá na Smack. Tá certo. Joga na Smack, né? Vai tocando a bola. O Paysandu, a bola saiu. Eu não entendi muito esse lance, né? Jogou ali, o Bairro não foi. E a lateral para a escanteio para a Smack. Como eu disse, bom público aqui no Nel. Bola pro meio. Wallace antecipa, a bola volta para a Smack. Bom público aqui no Nel. Tem mais público do que no jogo passado aqui da Smack. Até porque teve um primeiro jogo antes, então a galera resolveu ficar para assistir. É sempre bom assistir um futsal. Você está assistindo ao vivo aqui no futebol paraense, então curte e compartilha com a gente. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. A gente que vai estar nos grandes jogos da Bené Aguiar, vai estar nos grandes jogos do Parazão, nos grandes jogos de 2020. Em tudo nós estaremos. Olha o Vandinho, traz pro pé direito. Chega ali pela ala direita do ataque, consegue antecipar, zaga bicolou e consegue ficar já com a bola. Já sai jogando, o parceiro tem pressa, quer empatar ainda nesse primeiro período. Olha o cabecinha. Ele vai pra cima, tenta a jogada. Não conseguiu. Um abraço também pro Alexandre e pro Elian, né? E pro Francisco, o proprietário da Top Rainha. Ligado na transmissão, a Top Rainha, que como eu disse, a Laone se esbaldou na Top Rainha. Ficou cada vez mais bonita com as roupas da Top Rainha. Ela já é bonita. Ela foi lá na Top Rainha, ficou maravilhosa. E como sempre, é muito bom. Acabou, Laone? Primeiro tempo, sim. Primeiro tempo encerrado. Smack saindo com 1-0. Né? Um jogo que foi mais para Smack, porém a Smack não conseguiu fazer muitos gols, como na semana passada, né? Que a Smack abriu o placar e logo em seguida o Clube do Remo empatou. E assim seguiu para o segundo tempo empatado, se eu não me engano, né, Landu? O jogo para a 2-2. Para a etapa final. A gente vai ver aí como é que volta esse Paysandu, se vem com mais garra, se consegue empatar, se consegue virar. Mas o fato é, a Smack está muito bem na partida, né? Não diminui a intensidade, não perde a intensidade, nem quando mexe nos seus jogadores de linha. Valeu, Laone! Aproveitando para mandar um abraço para o Alexandre, proprietário da Elian, né, patrocinador aqui da nossa transmissão, e o Francisco, que é o proprietário da Top Rainha Belém, fica localizado lá no Castanheira, primeiro piso, e está ligado aqui na nossa transmissão. A gente agradece a audiência e pede para quem está aí acompanhando a gente seguir a Top Rainha lá no Instagram, que está cheio de coisa bacana, aí, cheio de tênis e roupas de esportiva. Para você que gosta de andar, eu tenho aí pena agora com as melhores marcas de esportes
que tem, você encontra lá na Top Rainha. Tenho pena porque a Laone vai se esbaldar agora. Ixi, agora ferrou. Ela falou tudo agora. Eu tô com medo. Amanhã acaba o estoque da Top Rainha. Vai ser melhor pro cara da Top Rainha que a Laone vai pra cima, tenho certeza. Ela falou de tênis, entendeu? Ela que gosta de correr pra manter o corpo em forma, né? Falou de roupa, aí ferrou. Intervalo aqui no Futebol Paraíso. Deixa eu dar uma olhada no chat antes da gente dá uma paradinha por aqui, valeu pela audiência de vocês, tá? O Ribeiro tá aqui, o Leonardo Sampaio também com a gente, um abraço pra Goiânia, torcendo pelas MAC, hein? É nóis! E ele falando que o Negresco com camisa número 4 é craque, hein? Valeu, meu caro Leandro, assistindo a transmissão com a gente aqui, tá? Manda um alô também, aí... Peraí. Não vou cair nessa da Índia, ó. É, Dini, quer que eu caia nessa da Índia aí, né? Os caras pensam que eu vou cair nessa da Índia, do Japão, mas enfim, a gente volta daqui a pouco. Fica aí, não sai daí, toma uma água aí e volta pra esse intervalo com a gente.
Vai, Laone. Voltando aqui para a nossa transmissão, a gente vai voltar para o segundo tempo. E a SMAC, a gente percebe ali, não sei se a nossa câmera pegou, mas o nosso, a SMAC vai voltar com outro goleiro, né? Semana passada o Rafael não estava em quadra, mas hoje ele está. E aparentemente é ele quem vai voltar para o segundo tempo. Eu falei do Rafael, né? O Rafael que é preparador de goleiros da equipe sub-20 do Clube do Remo, do Clube do Remo, né, de campo. E tá jogando agora, né? E ele é jogador da SMAC há muitos anos, ele não está agora, né? Ele não está na condição de agora, ele é atleta de muitos anos da equipe da SMAC, e aparentemente é ele que vem aí pro segundo tempo. Aqui na relação, Laone, tá Bruce, né? Deve ser Rafael, né, e o Bruce deve ser o segundo nome dele, né? É, ele é conhecido como Rafael Biro, né? Que ele é filho do Biro, que foi grande jogador do Clube do Remo. Ah, o que derrubou um muro. Ele é o filho do... Pra quem não conhece, ele é filho desse grande jogador aí que fez história no Clube do Remo, no Internacional. Ficou muito conhecido também. É muito conhecido lá na cidade gaúcha, no Internacional, porque ele fez história lá. E a SMAC volta com aquela mesma formação que entrou, que eu acho que iniciou. É o primeiro tempo e, de fato, é o Rafael que vem ali na meta da equipe de Ananindeua, a SMAC. Aí entra o Breno também, camisa 9, tá ali o camisa número 93, que é o Iago. O 6, capitão, que é o Gabriel. A SMAC fazendo ali o seu jogo. E ele, né, o camisa número 88, que a Laone destacava. O João Kaique começa o segundo período, o segundo tempo aqui na quadra do Neo. Kaique, né? Kaique, camisa número 88 da SMAC. Conhecido no futsal como Kaique, como destacou a Laone. E lá vai ele, olha o Kaique, não saiu, ele tenta pela ala direita, não deu certo ali. Acabou saindo com o bolo todo, o Paixão tentou sair rápido, o Barril tentou jogar no cabecinho, o cabecinho não alcançou, reclamou. Bola para a SMAC. Daqui a pouco deu uma passada no chat, valeu galera pela audiência de vocês, muito obrigado pelo carinho. Vai curtindo, vai compartilhando. Kaique Silva assistindo a gente lá do Guamá. Valeu, Kaique! Tamo junto. Ele compartilhou, sabe aonde? Lá no perfil do Futebol Paraense. Você também pode, né, compartilhar. Bate seu print, bate sua foto lá. E, obviamente, marca arroba Futebol Paraense no Instagram, que você vai aparecer lá na página. E também vai ser o seu destaque aqui na transmissão, que o Arley vai falar pra nós aqui. Bola pra SMAC. Olha o Iago. Tenta o lançamento, o Iago não dá certo, a bola bate em cima do cabecinha, bola para a SMAC de novo. Gabriel. Kaique. Voltando o Iago, acabou errando o passe. Bola para o Bicolor, pode pintar o gol do Paysandu. Não alcança de novo o cabecinha no passe do Wendel. A ala esquerda tentou. Ele reclama, né? O cabecinha reclama da quadra que tá molhada e por isso que ele escorregou. Exatamente. Olha o Gabriel, capitão. O Wendel vai, marca ele, tenta intimidar. Iago. Olha o Kaique. Iago de novo. Olha a jogada, tenta a jogada pela ala esquerda. A SMAC não conseguiu. Bola para a SMAC aqui de novo. Primeiro tempo muito parecido. O segundo tempo muito parecido com o primeiro. Eu quero destacar aqui a diferença dos treinadores da equipe da SMAC e da equipe do Paysandu. O Elcio, todo mundo conhece a história do Olha aí! Já vai lá, o Laone pode pintar o empate do Paysandu, não pintou! Acabou perdendo o Wallace, ficou de cara lá, Laone, que é isso? Sozinho, não tinha nada mais pro Rafael e ele conseguiu colocar para fora essa bola. Um erro que não aconteceu até agora da SMAC, né? Quando acontece... Acaba que o Paysandu não aproveita a chance de empatar. Uma chegada importante, né? Que não conseguiu finalizar aí o jogador do Paysandu. Vai tocando. SMAC toca essa bola. Boa bola. Olha, SMAC, olha o Iago. Vai pra cima. Vai pro mano a mano. Traz pro meio. Bate Barril de novo. Barril tendo destaque. Bicolor de novo. Fazendo outra grande defesa. Não pode fazer nada no gol da SMAC, mas tá defendendo, tá salvando a equipe. A equipe do Paysandu até o momento. Olha o Gabriel. Olha o Passera buscando o Kaique, acabou dando o teto. Aonde segue? Como é que tá os técnicos aí embaixo?
Então, né, eu estava destacando os técnicos, porque o Elcio, que é muito conhecido na SMAC, que está desde 2004, desde o início do projeto da SMAC no futsal, já é um técnico experiente, né, e já tem uma passa da casa dos 50. E o técnico do Paysandu é o Rodrigo, e ele é muito novo, né, então aí a gente tem também um quadro do elo da experiência. Olha, o cabecinha não vai dar em nada. O duelo da experiência com o mais novo, mas que se mesclam aí no estudo, né? Que os dois são grandes estudiosos do futsal. Estão aí à frente de SMAC e Paysandu. Rodrigo Chagas, treinador do Paysandu, que é também professor de educação física, tá? Ele estudou comigo na mesma escola, acredita, Laone? É isso aí. É uma obrigação, né? Para ser treinador de futebol e de futsal, hoje em dia, precisa ser licenciado. Como ter um licenciamento de educador físico. Ele fez o licenciamento, começou como treinador, já eu falo dele, porque ela viu o Iago Passos, pode pintar o segundo gol, barril! De novo toca, eu tive a impressão que tocou no barril, ó. E a arbitragem também teve. Agora o rapaz, o assistente do outro lado acabou dando bola pro Paysandu, mas bateu no barril por último. Olha o Wendel. Aí tocando. Cabecinha. Traz pro meio, tenta o passe buscando o Wallace, olha a bola brigada. Sem falta, tá tudo isso valendo. As Max se defende, o Gabriel tenta sair, o Cabecinha aperta. O Paysandu diminui ali na marcação. O Rafael agora com dificuldade, tendo lançamento, belo lançamento, era buscando o jogador bicolor, não chegou. Olha o Wendel, vai pra cima. Olha pra trás, olha o toque. Olha o chute pro gol do Orelha, bateu pra fora. William bateu pra fora, no caso, quase o gol. A equipe da SMAC. Olha o Gabriel, o capitão. O jogo não para. Futsal não para. É sempre assim. Eu, como já fui um jogador de futsal, né? Um bom jogador, diga-se de passagem. Já viajei. Posso falar, né? Então, né? Conheço como é que é o futsal. E olha aí. Apertado o goleiro. Rafael ainda assim deu certo pra SMAC. A bola voltando para o Paysandu. Olha o Wendel, recebe. Pela ala direita ele toca. Olha o chute. Voltou o chute do William. Ah, agora falta. Ih, rapaz. Falta do Wendel. Falta pra cartão, né? Porque era uma jogada promissora. Ele levou o cartão em cima do Breno ali, né? Ele fez sinal pra mim ali. Ah, não. Foi número 15, né? Cartão pro 15. Foi o número 15 que levou o cartão. Que é o Wendel. Camisa número 15. Bicolor. E como eu dizia lá onde, o Rodrigo, né? Estudou comigo, ele começou como treinador lá dos meninos da escola, que era o Barão de Garapé-Miri, e agora está no Paysandu aí como o treinador bicolor, o Rodrigo Chagas aí, iniciando a sua carreira no futsal. Tava aí a equipe da SMAC. Toca a bola, Gabriel. E a vez da SMAC ser apertado e chega com falta, obviamente, em cima do Vandinho, a falta do camisa número 3 bicolor, que é o Douglas ali. O Paysandu, obviamente apertando, querendo jogar no erro da SMAC, acertou ali um lance, né, de erro, mas acabou perdendo a chance, a melhor chance que o Paysandu teve até o momento de cara com o Rafael, e não fez o gol. E se o Paysandu perde essa segunda rodada, segunda derrota consecutiva, fica complicado, né, complicado. A vida do Paysandu na competição. Olha o Paysandu, já deve ser completo longe, porque o Paysandu tenta o empate, vai, continua. Saiu pela ala ali. Bola para a SMAC. Segundo período, segundo tempo já aqui. Vai tocando a bola. A equipe da SMAC. Iago. A SMAC vai tocando, vai trabalhando. O Paysandu tenta diminuir o espaço, tenta apertar. Outra girada, outra. Me pareceu falta, mas o juiz está ali em cima, não deu nada. O assistente também está ali. Fica o juiz, o assistente. Todo mundo em cima. Barril. Tentou o lançamento, não deu certo. O lançamento do barril era buscando o jogador bicolor, o Juan. Douglas. Recebe o Douglas de novo. Volta mais atrás pro barril.
o parceiro que ainda não utilizou do goleiro Lina para atacar, mas está utilizando muito o barril aqui, obviamente. Não pode tocar mais. É a vez do Paysandu. Tenta sair o Paysandu de trás, as Asmak sufoca o Paysandu. Bola para as Asmak de novo. É impressionante, Laone, como o Asmak sufoca o Paysandu, não deixa o Paysandu jogar. É justamente esse trabalho que você vem dizendo das Asmak, que já faz anos e anos que está surtindo efeito. Obviamente, a Asmak é uma super vencedora em quadra, em campo, colheu frutos também no feminino, chegou a disputar campeonato de Série A feminino, né? Chegou a disputar a segunda divisão, se não tiver errado, de campeonato paraense, né? De futebol, né? Profissional, a Asmak. E está aí na quadra fazendo sucesso. É isso aí, é um trabalho que já faz anos e a gente vai vendo aí a Asmak fazendo esse trabalho hoje na quadra. Desde 2003, como disse a Laone, como destacou aqui na transmissão. Desde 2004, como ela destacou aqui. A grande Laone, que sabe tudo de futsal. Olha o Wendel. Tenta a caneta, não conseguiu. Asmak briga. O Wendel reclamou de um toque. Não foi nada. E agora teve um empurrão. Empurrão do Lucas. Vamos ver se vai ter o cartão agora, né? Porque ele tava dando cartão e cartão, né, Laone? Cartão pro Lucas, camisa 11. Ele deu cartão pros dois, né? É, reclamou, né? É, ele deu pros dois porque reclamou, né? Porque reclamou e aí ele acabou dando pros dois jogadores. Asmak, que disputou a Série A, né, feminina, e foi campeã, né? Foi campeã também. Ela foi campeã da Série B feminina e disputou a Série A feminina. Asmak, que a gente tanto tá falando aqui, vale destacar muito isso. 200 pessoas com a gente aqui, valeu, mais 200 pessoas com a gente na transmissão, deixa o seu carinho, deixa o seu sua mensagem, vai compartilhando, fala pra quem você tá torcendo, Asmak, é pro Papão, é pra Asmak, vai torcendo aí, por enquanto vai dando Asmak 1-0. E a Asmak que vai disputar a Taça Brasil, né? E lá vai a Asmak, olha aí, lá o Anja, ih, olha o Iago, tentou, puxou, o Iago caiu, o juiz não deu nada, segue o jogo, chute, desviou o barril de novo! E o Douglas devolveu de peito, pode, tá tudo certo. Não foi um recuo. Tá tudo valendo. Olha a jogada da equipe. Bicolou. Tentava pela ala direita. Asmak vai disputar o quê, Laone? Asmak, no segundo semestre, a Asmak disputa a Taça Brasil. Né? A vaga da Taça Brasil é da Asmak. E o Clube do Remo vai competir. É, o Campeonato Brasileiro de Futsal, Campeonato Brasileiro de Clubes de Futsal, o Clube do Remo vai ser o representante do estado do Pará. Era aquele que a Chelsea disputava? Só não, lá. não, essa é outra competição, essa uma é outra, competição né? Nova, vai ser uma competição nova, que é, são clubes, é como se fosse o Campeonato Brasileiro de Futsal, entendeu? Uma competição nova. Entendi. Que vai acontecer a partir desse ano e o nosso representante é o Clube do Remo. Tá certo, Laone, como sempre, nos informando do futsal, tudo do futsal, né? Grande Laone aí na transmissão com a gente. Sempre deixando ela cada vez melhor. E lá vai a equipe da Asmak. Asmak tenta atacar, Asmak sempre no ataque. Paysandu se defende, a maior parte do tempo em quadro, o bicolor estadual se defendeu, né? Paysandu se defendeu bastante. Olha o cruzamento, barril segura. Bola mais à frente. Não deu em nada. Galera aqui no chat falando bastante. Daqui a pouco eu falo com vocês, galera. Fiquem tranquilos. Vai deixando sua mensagem, vai curtindo, vai compartilhando. Valeu pela audiência de vocês. É o Papão na quadra. O Papão no campo já jogou e já empatou pelo Campeonato Paraense. 1-1. Lá em Marabá no primeiro jogo das semifinais. Aqui o Papão vai perdendo para as Asmak. Mas tem tempo ainda. Nesse segundo tempo. Tem tempo. Olha. Asmak. Vai trabalhando. Olha aí. Girou. Pode pintar o segundo gol da Asmak. O passe pro meio. Ninguém dessa vez pra encostar. O Lucas tentou. Ninguém tava lá pra empurrar como tava no primeiro tempo. Asmak chegando a segunda vitória consecutiva no torneio Bené Aguiar. O Paysandu se complicando. Perdendo a segunda. Perdeu pro Corinthians. Agora perde pra Asmak. Asmak vai. Rouba essa bola. Tenta o toque, olha o Vandinho marcado, Asmak vai tocando, vai tentando cansar o Paysandu, Rafael, tentou o lançamento aqui, errou, pode pintar o empate do Papão, vai pintar o empate do Papão, Rafael,
Grande defesa do Paredão no chute do Juan. Que defesa do Rafael, que chute do Juan. O Paysandu chegando, tendo mais uma chance e não conseguindo fazer. Juan já bateu o chute pro meio. De novo o Rafael vai lá e defende, chute pro gol. E a defesa do goleirão Rafael. Rafael Biro faz a defesa. Volta para a equipe da Asmac. Asmac agora tenta sair. O Paysandu tenta pressionar, continuar pressionando. O Paysandu vai, ganha essa bola. Tenta o empate. O jogo ganha áreas de drama aqui no Neo. Eu acho que ganha áreas de competitividade, né? Que parece que o Paysandu resolveu jogar, né? Agora. Resolveu jogar agora. Tá quase terminando aqui. Já estamos no segundo período aqui, nada do... O Paysandu resolveu competir agora nesse momento. E lá vai a equipe do Paysandu. Olha, a briga chega ali. Nada de cartão. Só tá ele contra três jogadores, mas tem ninguém pra ele tocar. Ele perdeu a bola. Bola pra equipe do Paysandu. Olha o Juan. Vai tocando a bola o Paysandu. Paysandu agora no ataque. Modo ataque ativado no Papão. Olha o Barril, lançou pra ninguém. É, cara, lançou pra torcida, né? Aí, valeu, Barril, o jogo mandou bem. Grande Barril, hein? E olha, Asmac. Vai tocando bem Asmac, pode bater. Arioli e Vandinho. Vai pra cima o Vandinho. Vai pra lá, vai pra cá. Trouxe. O toque, perdeu. Agora o cabecinha. Cara a cara, cabecinha com o Rafael. Pra fora! Lawane é a terceira e o Paysandu não faz. Se ele puxa mais um pouquinho pro lado, né? Se ele tira mais um pouquinho do goleiro, ele teria feito esse gol aí. Não tinha nada pro Biro. Mas ele não conseguiu ler a jogada, o cabecinha, a terceira seguida do Paysandu. E lá vem mais uma. Olha o cabecinha de novo, ele pode tocar, ele pode bater, tocou na ala direita. Chega a marcação em cima do Wallace. Olha o passe, já tá rolando, já voltou de novo. Lateral já cobrado pro cabecinha no meio da quadra, ele toca essa bola pra ala esquerda. Olha aí. O Wallace de novo tentou devolver, não deu certo. Contra-ataque da Asmac, pode pintar, não. Não, porque tem dois do Paysandu que recupera essa bola. O Paysandu recupera rápido. Jogo tenso no Neo. Olha o cabecinha. Aí tocando. A Asmac venceu de 3-2 no primeiro jogo. Vai vencendo de 1-0 agora e se defende. O Paysandu vai atacando. O Paysandu vai tentando o empate aqui no Neo. Olha o cabecinha. Olha o Wallace. Vai tocando essa bola. Tenta trabalhar essa bola. Agora Asmac aperta. Tenta diminuir o espaço do Paysandu. Cabecinha que já teve uma chance clara. Segura ela. Tá marcado. Toca na ala direita. Olha o passe do Wallace. Era buscando o jogador Bicolor. Acabou não dando certo. A bola volta. Volta pro Rafael que diz. Calma. Calma. Toca mais atrás. Agora veja Asmac trabalhar essa bola. O Paysandu não aperta como apertava antes. Deixa Asmac trabalhar essa bola. E pode ser um perigo, porque lá vem Asmac. Vandinho tocou. Agora na ala esquerda. O chute. Barril de novo. Grande Barril dessa vez. Segurou. Agora entrou o Bruce pela primeira vez, né, na partida. O Bruce que entrou na semana passada. Deu um passe aí para um dos gols da vitória da Asmac. Bruce número 20. Olha o Bruce, camisa número 20. Olha, rapaz. Chegou por baixo, em cima do Endel. Nada, disse o juiz pela ala direita. O Bruce que foi jogador do sub-20 do Paysandu profissional de campo. E agora tá no, na mais mag, né? Não, sub-20 profissional na redundância. Sub-20 do Paysandu de campo. Ah, tá certo. Você, como sempre, dando show, Laone. Não precisa. Você dando show, Laone, como sempre. Muito obrigado por ter você aqui, Laone. Eu fico feliz. Não é sacanagem, não. E lá vem as mag. Laone Chalier. Siga no Instagram, tá, galera? Não mande mensagem, só siga no Instagram. Vamos lá. Olha a chegada do Bruce, tentou, saiu a bola. E ela mandou dizer que o namorado dela é ciumento, tá? E lá vai a equipe do parceiro Tuque, falou. Olha o Wallace, bateu, empatou, não! Não, a bola vai pra fora e grande defesa do Rafael, escanteio, hein? É, Laone, o Rafael salvando, era um golaço, hein? E o técnico do Paysandu vai à loucura com essas perdas de gol do Paysandu. E já é, acho que é a quarta ou quinta aí. É o cabecinha. Wendel. Barril. Olha.
Cabecinha. Devolve no Endo, ele tá marcado. Tentou o passe no Cabecinha e não chegou. Minutos finais, hein? Na quadra do Enel. Vai dando Smack 1-0. A Smack gosta de um drama, hein? Grande Smack. Vai tocando. Errou. A Smack, bola pro Bicolor. O Wallace. Juan. O Wendel pela ala direita. Trabalha o Paysandu. O Juan bateu pra fora. Ô, Juan bateu pra fora, não foi pro gol essa. Lembrando, né, que como eu disse, né, siga ela no Instagram, Laone Charlier. Por favor, não mande mensagem se você não quer morrer. Mas é isso aí, tamo junto. Laone, uma pessoa super amável. O problema é o namorado dela, que não é uma pessoa amável, né? Eu tô até com medo de não sair vivo aqui do Neo, né? Mas tudo certo, vamos lá. Vamos lá. É nóis. Ela sabe que eu amo ela, ela mora no meu coração. Ela vai estar no meu casamento, certeza, ela vai ser convidada. E olha o Arla, você vai tocando. Bora voltar para a transmissão, falta em cima dele. Valeu, juiz, aí eu volto para a transmissão. Falta em cima do Wallace. O Wallace que eu também conheço lá, onde mora no Guamá. Inclusive a namorada do Wallace tá aqui, eu tô vendo ela daqui, tá? Grande Emily, que é minha amiga também, a Emily. Cuidado aí, Wallace, que ele é o Edu Guedes. que é isso? Jamais, jamais. Jamais, eu vou ficar quieto. Eu vou ficar quieto, olha o Arla ali, ó. E tá falando tudo, já bateu a foto, vamos voltar aqui pro jogo. Que é isso? Chute do Wendel pra fora. Aí é sacanagem. Jamais. Eu só gosto das solteiras, entendeu? Isso quando eu era solteiro, agora eu sou um rapaz casado, Laone, tá? Você me respeite, que eu sou um rapaz casado, assim como você. Só que a minha namorada é de boa, graças a Deus. Vamos lá. Inclusive um beijo pra ela que já chegou na faculdade, né? Fazendo a média aqui. Ah, vai, o barril, vamos voltar pra transmissão que é mais importante. Olha o cara, o tá apaixonado, não, gente. Que é isso? Que estão aqui na transmissão, aqui, ó, Juan. Ó o toque. Cabecinha. Vai chegando nos minutos finais aqui. Vai dando Smack de novo. A Smack vai vencendo na segunda rodada do Berenguia. Olha o Enio, tentou a jogada, chega, o desvio saiu. Saiu. Eu vi daqui que saiu. E teve tempo, né? Me parece que o Rodrigo pediu esse tempo agora, Laone. O Rodrigo que tem umas peças muito interessantes no banco dele que ainda não entraram, que ele ainda não colocou esses jogadores aí para suar a camisa, né? Entre eles tem o Bruno Ozio, que Bruno é, um grande jogador, né? Que tem uma rodagem aí no futsal paraense, como um jogador experiente. É uma peça que está ali no banco do técnico do Paysandu que ele ainda não colocou. A gente não sabe, né, o dia a dia das equipes, mandou mais. É, a gente não entende também, às vezes, quando o técnico não mexe, não coloca algumas peças que a gente acha que pode ser interessante para a partida, principalmente quando a equipe está atrás no placar. Exatamente, ainda mais o Rodrigo, né? O Rodrigo deve ter aí, obviamente, os motivos dele aí, já que ele conhece a equipe, está no dia a dia, a gente não está aqui no dia a dia da equipe Bicolor, mas a gente está no chat, né? Obviamente, aqui o Igor falando, né? Valeu ali o Igor, dizendo que tem muita gente no ginásio, está tudo certo. Na minha época, a única coisa que é isso? Aí está rolando uma provocação aqui, que eu não vou me meter, que é provocação de remista com o Bicolor, eu não vou me meter nessa provocação aqui, tá? Lembrando que a nossa transmissão tem um patrocínio da Top Rainha, você que gosta aí das melhores já marcas lá, esportivas, né? É lá no primeiro piso do Castanheira, então fique ligado, siga a Top Rainha para você ficar por dentro de todas as novidades que tem lá. E também dá uma passadinha na loja, como diz o Landu, estoura aí o limite do teu cartão, que tu vais encontrar só coisa boa lá na Top Rainha, que fica no primeiro piso do Castanheira Shopping. É isso aí, né? Nessas horas eu não queria ser o namorado da Laone, na hora de pagar o cartão, aí é complicado. Lá vai o Paysandu, vai tocando o Wendel. Eu Cabecinha. Que lute pra pagar a fatura do meu cartão, mal tu sabe. Cabecinha vai tocando. Olha, passando agora com o goleiro linha, barril tá na linha. Vai pro tudo, Anário Bicolor. Cabecinha.
O Paysandu vai perdendo a segunda seguida no Beneguia, vai tentar pelo menos um empate. Aliás, Laone, nem deu tempo, né? No próximo tempo técnico, vou te perguntar quem foi. Beneguia, o empate! Gol! É bigolô! Na jogada do goleiro Lilian, o Barril deu o passe pela ala esquerda. O Lilian de peito para empatar pro Paysandu. Tá tudo igual no Neo. Um papão, um Smack Lawane. Conseguiu, né? Um golaço conseguiu aí fazer. É, o Paysandu conseguiu empatar. Isso vai dar moral pro Paysandu, que já estava bem na partida. Levanta a moral e quem sabe aí pode virar o jogo. Pode virar o jogo na hora do tempo técnico, eu pergunto para você. Laone, quem foi Beneguia? Beneguia foi um grande desportista, né? Foi um grande jogador de futsal e que ganha aí o nome do torneio. Que há muitos anos já tem o torneio Beneguia, se eu não me engano, 14 ou 13 anos. 14, né? Essa é a 14ª edição. 14ª edição, que leva aí o nome do grande Beneguia, que foi um grande desportista. O Laone Chalier é cultura também, gente. Ela sabe de tudo. Entendeu? Se você perguntar o que é latitude e longitude, ela te responde. A Laone é demais, sensacional. Eu aprendo muito com ela, né? Professora Laone Chalier, entendeu? Tá aí, vocês podem ir lá no Instagram da Laone, pergunte pra ela as coisas, ela vai respondendo. Mas pergunte coisa geografia, matemática, entendeu? Coisas de história que ela vai responder tudo pra vocês. Tá tudo beleza, voltando pro jogo, que é o mais importante nesse momento, tá tudo igual. O Paysandu conseguiu empatar, o Smack vai tentar o gol, não consegue. Agora o Smack vai tentar ir pra cima, não tem jeito. Tomou um empate, praticamente no finalzinho, tem jogo ainda, mas a gente já dá pra ver que tá no final pelo desespero aqui, que tava o Paysandu. E agora o Cabecinha tenta. Acabou caindo, segue tudo. Olha o Lucas, olha a jogada, pode pintar, o Smack chega! Chega de novo! Agora ficou eletrizante, né, o jogo. Agora tá com cara de futsal, cara agora de clássico, né? Pegou fogo, como eu disse. O Paysandu fez esse empate, conseguiu um empate. Levanta a moral do time, né? Pra tentar virar o jogo. E quem sabe virar, né? E sair daqui e com a primeira. E lá vai a Smack, olha o Iago, bateu o Barril de novo! Olha a Laone, seu melhor jogo passado. Foi o Jorge, acho que hoje é o Barril, sem dúvida. De novo, Barril! Exatamente, os goleiros aí das equipes sempre se destacando, né? Porque conseguem fazer grandes defesas, defesas inimagináveis. Esses caras conseguem fazer. E olha o Vandinho, tenta o toque, a Smack volta pro ataque. Iago, a tabela pela ala esquerda, não deu certo, chega o desarme da zaga, bicolou! E o banco de reservas do Paysandu agora todo tá jogando aqui junto, em né? cima, né? Todo em cima, dando força pra equipe. Jogando junto com o time. Agora é a vez do Vandinho, é a vez das Smack. Puxa pro pé direito, tira. O Wallace, a bola voltou, cabecinha. O Wallace apertado, perdeu. Vai pintar o segundo gol das Smack. Olha aí, gol! É das Smack! Dele. Vandinho! No erro de bola da saída bicolor, Laone. Aí não tem condição. 2-1 pra Smack. Num bate-rebate do Vandinho, do camisa 9 da Smack, né? Vandinho tira do goleiro e consegue fazer 2-1 no momento que o Paysandu vinha bem, né? Vinha crescendo na partida. Vinha crescendo na partida e olha. E é impressionante, Laone, que o Paysandu tava perdendo de 1-0. Olha a Smack. Daqui a pouco eu falo, olha o Paysandu tocando. Vai tocando a bola, a equipe do Paysandu agora volta pro ataque, a Smack volta a se defender. A empresa não estava ganhando de 1-0, a Smack se defendia, tomou um empate, foi rápido pro ataque, conseguiu, no erro do Paysandu, virar o jogo. Eu tenho a impressão, Laone, que se a Smack quiser, se ela apertar, ela faz mais gol. Porque o Paysandu tá errando muito na saída de bola. Se ela apertar a saída de bola do Paysandu, acho que ela faz mais gol. Lá vai. O Paysandu, chute no travessão do Rafael. E o Paysandu foi pro tudo ou nada com o goleiro Linha, né? É, e o goleiro Linha que foi o Barril que deu a assistência pro gol do Linha. Vai tocando a bola a equipe da Smack. O Paysandu volta a apertar no campo de ataque. Olha o Iago, marcado. Saiu pela ala esquerda. Saiu do primeiro, saiu do segundo, Barril sai do gol. Não pega na mão dele, pegou no peito, sai pra lateral.
Momentos de tensão no Neo. Tava tudo igual, agora não tá mais. Fim de papo! Deu Smack hoje de novo, Alaone. Duas vitórias seguidas, 2-1, um jogaço. Grande jogo. Alaone vai estar lá embaixo com a gente pra pegar alguém, né? Pra pegar alguém assim pra entrevista nesse momento. Eu vou aqui no chat nesse 2-1, galera. 2-1, Smack. Queria o feedback também de vocês aqui no chat, tá, galera? Ó o Paulo André Vamos Smack. Boa papão, não existe. Não pegar esse empate. A galera chateada aqui em alguns momentos. E hoje foi uma transmissão ainda mais maravilhosa, hein? Sensacional. Laone Chalier tá lá embaixo e a hora que ela quiser, ela vai estar falando comigo aqui, tá? Eu tô vendo se eu pego aqui. Aê, peguei o retorno, mas me saber aqui escutar ela, né? A gente tem que ter o retorno aqui, nosso querido Ed Love. Dando show, né? Como sempre, o nosso amigão Ed Love aqui. E mais uma vez, eu nunca acerto botar o fone. Impressionante. Ed Love quer me matar. Mas estamos juntos. Eu desisto, simplesmente. Eu desisto. Que isso, meu amigo. Olha, eu, se eu fosse eleger alguém o craque do jogo, ele elegeria o goleiro do Paysandu, o Barril, que pegou demais, tá? Mas a Smack também jogou muita bola. E olha, sinceramente, agora dando uma de comentarista e saindo um pouco do meu lado narrador, era pra Smack ter vencido demais esse jogo, hein? O Paysandu tá muito abaixo, muito aquém da tradição bicolor, né? Muito aquém da tradição bicolor. Muito abaixo mesmo. Agora eu vejo porque o Paysandu perdeu o primeiro jogo. Não foi um acaso. O Paysandu perdeu realmente porque foi mal. E hoje foi mal de novo. Hoje foi mal de novo. O Paysandu ficou 80% do tempo ali, 80% do jogo, 80%, 70%. Se defendendo, atacou quando a Smack deu uma recuada, porque estava com a zero, acabou recuando para tentar jogar no erro do Paysandu. Quando tomou um empate, a Smack rápido foi para o ataque e no erro do Paysandu acabou fazendo 2-1. Então, é impressionante. A Smack muito bem treinada, como a Laone disse, desde 2004 esse trabalho, desde 2003 aí, 2004 esse trabalho da Smack no futsal. E é isso, agora eu vou esperar aqui a Laone pegar alguém aqui pra entrevista. Ela lá embaixo com seu charme, com a roupa da Top Rainha, que ela é sempre vestida ali, né? Laone maravilhosa. E olha, galera, um detalhe. Você vai ver a Laone na sua beleza natural, sem maquiagem, entendeu? Olha lá, ó. Bonita, como sempre, entendeu? Então é isso aí, ela fica cada vez mais atraente, a Laone. Ela botou só um negocinho aqui no olho aqui. Vai lá, Laone! Final de partida, Smack consegue mais uma grande vitória. Segundo clássico consecutivo, Vandinho. Segundo clássico que tu marcas gol. Dessa vez, cravando aí a vitória da Smack. É, vocês trabalharam, tenho certeza que vocês conversaram muito com o Elson essa semana toda. Trabalharam para que vocês chegassem nesse clássico e conseguissem mais uma vitória importante. Cara, feliz, né, pela vitória, feliz por ter ajudado. É, fruto de muito trabalho, um grupo novo. Uma reformulação na nossa equipe, alguns jogadores saíram, alguns chegaram, então vai ter o desentendimento, mas ao longo da competição espero que tudo se tranquilize, que a gente possa se entender muito bem, e é sempre bom ganhar, né, mano? Não, a gente não chegou ainda no nível que a gente quer estar, mas a gente vai evoluindo no decorrer da competição, se Deus quiser, nas fases finais vamos estar muito bem. Falas que é um grupo novo, mas é um grupo que certamente tu deves conhecer, né? De outras competições que vocês jogam juntos, né? Ora é adversário, ora joga junto, mas como tu fala, daqui a pouco encaixa, vocês conseguem aí, quem sabe, chegar na final dessa competição que vocês já foram campeões outras vezes, né, Vandinho? É, sim, é um grupo novo treinando, né? Junto, um grupo novo. A gente se conhece, mas treinando é um grupo bastante novo, mas isso daí a gente vai ter que superar, né? Não tem jeito, é no dia a dia a gente se entendendo. E se Deus quiser vai dar tudo certo lá no final. Tá certo, obrigada Vandinho e parabéns pela vitória. Se foi o Vandinho aí, camisa 10 da Smack, fez o segundo gol e o gol da vitória, né? Um gol muito importante. A Smack que crava a segunda vitória consecutiva no segundo clássico da competição Bené Aguiar. A gente vai ficando por aqui e eu agradeço a tua audiência. Semana que vem tem mais um jogo aí para vocês acompanharem.
sigam a gente nas redes sociais, Futebol Paraense, acompanhe tudo que a gente tem para trazer do futebol e do futsal para vocês. Final de semana passada teve dobradinha futsal e campo, e esse final de semana acompanhe a gente te traz todas as informações do nosso futebol paraense. Obrigada, Landu. Eu deixo contigo. Que saudade de Bragança! Oh, meu Deus, não fala isso. Tem até uma saudade de Bragança aqui. É a terra da farinha, que é uma cidade maravilhosa. Impressionante. Tá. Valeu, Arley, Thiago. Valeu, Laone, como sempre, dando show. Ela que foi na Top Rainha, Top Rainha, que fica no primeiro piso do Castanheira. Olha, esse look que você tá vendo da Laone era Top Rainha aí, ó. Coisa linda, maravilhosa. E é isso aí, né? Tamo junto, nosso câmera, ele tá de sacanagem. Arley Thiago ali, né, com a camisa, né, do seu outro trabalho, ele que tá em 300 folhas, mas a gente não vai falar isso aqui é uma coisa pessoal do rapaz, ele não vai ficar falando esse tipo de coisa aqui. A você, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Tamo junto, obrigado por aguentar essa voz maravilhosa por 40 minutos, mais intervalo e mais algum tempo que foi parado aí. É nóis, tamo junto. 2 pro Esmaque, 1 pro Paysandu, a gente volta numa próxima oportunidade. Fui!